que está caindo na igreja, o que está caindo no altar, o povo está vencendo a peleja, o povo vendo o trono de Jeová. O que está caindo na igreja, o povo está caindo no altar, o povo está vencendo a peleja, o povo vendo o trono de Jeová. Jeová é o nosso Pai, Jesus Cristo é o nosso Rei, Espírito Santo é o amor, em nome de Jesus eu vencerei. Damos graças a este fogo que vem nos purificar e queimar todos os pecados para nos santificar. O fogo está caindo na igreja, o fogo está caindo no altar, o fogo está vencendo a peleja, o fogo vendo o trono de Jeová. O fogo está caindo na igreja, o fogo está caindo no altar, o fogo está vencendo a peleja, o fogo vendo o trono de Jeová. A igreja estava fria, começou a se esquentar, com o sangue que Jesus começou a derramar. O Espírito Santo está aqui, com seus dons para nos dar. Jesus Cristo é a salvação que veio nos purificar. O fogo está caindo na igreja, o fogo está caindo no altar, o fogo está vencendo a peleja, o fogo vem do trono de Jeová. O fogo está caindo na igreja, o fogo está caindo no altar, o fogo está vencendo a peleja, o fogo vem do trono de Jeová. Se você está enfermo, clama o sangue de Jesus. Ele é o sangue poderoso derramado lá na cruz. Receba agora o batismo do Espírito Santo e no fogo. Receba agora Jesus Cristo pra você nascer de novo. O fogo está caindo na igreja, o fogo está caindo no altar, o fogo está vencendo a peleja, o fogo vendo o trono de Jeová. O fogo está caindo na igreja, o fogo está caindo no altar, o fogo está vencendo a peleja, o fogo vem do trono de Jeová. O fogo está caindo na igreja, o fogo está caindo no altar, o fogo está vencendo a peleja, o fogo vem do trono de Jeová. O fogo está caindo na igreja.